Religiosidade, Santuário Arquidiocesano São José em festa em destaque aqui no nosso balanço. Balança aí. As celebrações a São José começaram desde o último domingo e seguem até o dia 19 de março, um momento importante para toda a comunidade católica. Nós escolhemos como tema geral, ide a José e encontrarei Jesus. Ide a José e encontrarei Jesus nos 100 anos de vida paroquial. É um convite para nós nos aproximarmos de Jesus por meio de José. José que é uma seta, José que é um modelo a ser seguido. José que é um exemplo de fidelidade, José que é um exemplo de humildade, porque ele acreditou e abraçou Maria e com certeza abraçou o projeto de Deus em sua vida. Quem vive o dia a dia do santuário celebra em dose dupla, até porque neste ano a paróquia celebra 100 anos de história. Estamos vivenciando um momento muito de glória e de bênção. São José que é o patrono da igreja, um homem justo, um homem fiel. E a igreja sim, lotada de fiéis, aqueles que crêem em São José. Uma das novidades nas celebrações deste ano é que haverá uma Romaria a São José, no domingo, dia 17 de março, saindo pela manhã da Catedral Metropolitana, no centro de Aracaju, com destino ao santuário e ao bairro que leva o nome do santo. Vamos nos concentrar na Praça da Catedral e vamos nos dirigir até o santuário, louvando e agradecendo a Deus por termos São José como patrono, por termos uma história de 100 anos. Onde aqui muitos passaram, deram de si, testemunharam o Evangelho, com certeza o testemunho chegou a todos nós. Hoje, nós então somos convidados a testemunhar, para que no futuro tantas pessoas possam experimentar aquilo que nós estamos experimentando. E fica o convite para a programação que acontece diariamente no santuário. Vamos encerrar dia 19 com a procissão, às 19 horas já estamos aqui postos com a missa, e logo em seguida vamos ter a procissão, diariamente missa, temos antes da missa, temos também a novena, após a missa tem aquele momento de confraternização, onde a gente se encontra aqui no pátio da nossa igreja, para uma quermesse, um momento de nos confraternizarmos.